clima de tensão vai tomando conta. Aquela emoção que aflora, aquela emoção que desembarca, que sai do coração, toma o corpo inteiro. E você em todo o país vai se ajeitando. Que eu sou flamenguista nas duas partes, todo no jogo como no distrito. Era mata, e nessas matas que você encontrava por aí, nada, casa nenhuma, só tinha uma moradiazinha de taipo. Ele se arranchou e tal, por ali, foi, botou o nome de Flamengo. Que botaram o nome do Flamengo, que era o lugar, né? Mas eu não sei se ele, não sei dizer se ele era flamenguista. Aqui, em geral, todo mundo é Flamengo. Eu comecei a ser Flamengo quando eu era criança. Eu gosto do Gabriel Barbosa, que é o Gabigol. Que mora no Flamengo, acaba sendo flamenguense, e que é torcedor do Flamengo, que acaba sendo flamenguista, né? Minha família, mais de 90% é de flamenguista. O Flamengo também, morar aqui também é muito bom. É um local bem tranquilo. Tá bom aí, um pouquinho já aí, porque não pode não, né? Esses corintianos assistir isso daí, velho, aí me zoar, né?